Aí, isso aqui, ó. Ó, canteirinho prontinho, isso aqui, ó. Três canteiros, isso aqui, ó. Três canteirão, ó. Nossa, aqui, ó. Nossa, aqui, ó. Nossa, aqui, ó. Ó, redondo, ó. Ó. Estercadinho, ó. Só plantar, isso aqui, ó. Olha aí, ó. Tá até verdinho, isso aqui, ó. Verdinho o chão, ó. Desregadorzinho já no jeito, isso aqui, ó. Ó, cercadinho, isso aqui, ó. Só falta agora, ó, comprar as bandejas, nós plantar isso aqui, ó, ó, fala a verdade, ó, puxou, ó, nossa, aqui, ó, olha só isso aqui, ó, olha isso aqui, ó, três canteirão grandes aqui, grande, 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 ó, aí, ó,